Olha, você aí de casa vem comigo aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pessoas dentro de um veículo roubado na noite de sábado. Olha só. Menor de idade, menor, menor e menor. Chama atenção, todos 17 anos, 2 maiores que também são suspeitos, né? Os 2 maiores aqui, 23 anos e 18 anos, eles parece que eles caíram de gaiato na história, né? Pegaram aí uma carona com um amigo que tinha roubado o veículo, estão aqui nessa situação, né? Agora, o menor de idade é o que chama atenção, esse menor aqui, ó. Com ele foi encontrado uma arma calibre 38. Rapaz, foi você que roubou o carro? Sim, senhor. Veio de onde? Gurupi. Olha só, veio de Gurupi, olha só a história dele. Veio de Gurupi do Tocantins, chegou aqui em Goiânia, precisava de um carro para andar, não era isso? Qual precisava, né? Oi? Sim, senhor. Chegou de... Mas, sim, senhor, mas eu me arrependi, senhor, desde... Chegou de Gurupi, tava sem carro e aí o jeito era roubar um. Não, senhor, mas tava precisando. Tava precisando, para que era esse carro? Não, senhor, era só pra me andar mesmo. Eu fiquei sabendo que era pra você trabalhar. Não. Era pra mim ir caçar um curso, senhor. De moto. Motor de moto. Era pra quê? Pra mim fazer um curso de motor de moto no centro. Ah, tá. Então era pra você fazer um curso. Você roubou o veículo pra ir todo dia pra esse curso. Não, sim, senhor. Agora é complicado, né? Sim. Você rouba um veículo de outra pessoa. Inclusive ali tem furadeira, provavelmente ela era pedreiro. Sim. E o que você iria fazer com aquela, com aquele material? Eu deixo lá em casa mesmo, senhor. Você é usuário de droga? Não. Não sou. Tem passagem pela polícia? Tem só uma, senhor. Qual artigo? 155. 155, furto? Furto. Foi lá em Gurupi? Sim. Quanto foi isso? Rafael, uns um ano, senhor. O que você tinha aprontado lá? Só um roubo de 2 bicicletas mesmo. 2 bicicletas? Aham. Uhum. Aí do roubo da bicicleta surgiu isso aqui. Sim. Mas alguém tinha falado pra você que aqui em Goiânia é fácil roubar um carro? Não, só. E quem, você, quantas pessoas ajudaram você a fazer isso? Só um mesmo, só. E essa arma você trouxe de Gurupi? Foi. Quanto que você pagou numa arma dessa? Não paguei nada, senhor. Peguei do meu avô. Pegou do seu avô? Aham. Uhum. Seu avô tá sabendo disso? Não, senhor. Eles roubaram um veículo próximo ao Gravelo, na tarde de sábado. E foram comemorar numa boate próxima ali na região do Jardim Santo Antônio. E a equipe patrulhando pelo local conseguiu avistar o veículo e constatou que era caráter geral. E a partir daí passou a monitorar o veículo à espera dos autores do fato. Assim que os mesmos adentraram no veículo e saíram com o mesmo, a gente foi atrás, fez o acompanhamento e abordou o mesmo na Alameda, na Alameda do Contorno. E foram apreendidos 6, aparentemente menores, ainda não conseguimos confirmar, porque os mesmos não passaram o nome. Inclusive estavam sem identificação. Sem nenhuma identificação. Eles já fazem isso porque eles sabem, né? Se caírem aí, fica tranquilo. Fica tranquilo. Um deles, o condutor do veículo no momento, ele assumiu que cometeu, junto com o outro comparsa que estava dentro do veículo, e nos informou que o restante dos pertences da vítima e a arma utilizada no crime encontrava-se na casa dele. A gente dirigiu até o local e foi encontrado todos os pertences da vítima e um revólver calibre 38 municiado. Ele disse que estava difícil andar a pé e, como tinha acabado de chegar do Tocantins, não tinha condição de comprar um carro, resolveu roubar o carro para poder ir trabalhar, fazer um curso.